pulo DB, né? Daí a gente vai ter um S DW que é igual a beta S DW mais 1 menos beta quadrado S DB, vou colocar o beta também, é igual a beta S DB mais 1 menos beta DB quadrado. Daí a gente tem o ômega, vai passar a ser o ômega menos o alfa dw dividido pela raiz desse cara aqui, mais um epsilonzinho. E o b aqui, mesma coisa. O que isso aqui significa? Aqui seria o que a gente já tinha, né? W vai ser igual a W menos alfa dw, é o que a gente já tinha. No caso, a gente quer dar a turbinada. Então a gente vai dividir pela ideia da derivada, tá? Essa raiz aqui, porque esse cara que entrou aqui é o quadrado. Esse W é a própria derivada, tá? Precisa calcular, tipo, já tem aqui. E esse epsilonzinho aqui é só um cabelinho para evitar que isso aqui seja dividido por zero, que daria pau na computação, né? Então é só um. Vai ter um, tipo, que é um epsilonzinho só para evitar que isso aqui dê problema de computação. Entenderam a ideia de dividir pela derivada? E obviamente que o B aqui é a mesma coisa, né? B menos alfa dB dividido por raiz de S dB, raiz mais Epsilon. Esse cara aqui, como tem esse quadrado e essa raiz aqui, ele tem o nome de RMS Propagation. Então tem uma técnica que é o momento. E tem uma técnica que é o RMS. É o nome da técnica. Certo? RMS de root mean square, né? Raiz quadrada e tal. Como se chama assim. Daí tem uma terceira otimização que chama ADAM. Certo? Que é nada mais do que fazer as duas ao mesmo tempo. Tanto o momento quanto essa coisa do RMS. É um gradiente decente, super turbinado. Porque tem as duas otimizações ao mesmo tempo, chamada que é Adaptive Momentum. Adaptativo. Momento adaptativo. Certo? É o nome da técnica, ADA. E de novo, é uma flag que você põe lá no seu otimizador. Certo? Tá indo longe hoje. Mas agora tá quase acabando, tá? Entenderam esse aqui? Alguma dúvida? Algum questionamento? Legal. Agora, mais uma técnica de otimização. Alpha Decay. Aí tem os mini batches, né? Lembra, X-chave. Um é o primeiro mini batch de processamento, né? É um lote de imagens que a gente separou para fazer a primeira atualização. X2, blá blá blá. Vocês concordam que conforme o treinamento vai avançando, supostamente a gente está chegando mais perto do nosso ponto final aqui? Conforme a cada passo do treinamento, supostamente a gente está mais perto. Então, uma ideia para a gente não passar do ponto, igual tem naquele gifzinho lá de ontem, é que a cada passo que a gente dê, a gente diminua um pouquinho o tamanho do passo. Isso diminui a chance da gente passar do ponto na hora que estiver lá pertinho. Matematicamente, e aí é o seguinte, tem esse termo chamado época, né? Uma época significa uma passagem pela base de treinamento inteira, tá? Então, geralmente com o redor a gente passa várias vezes pela base de treinamento para mastigar os dados mesmo, né? Vai torcendo o suco até sair o suco, né?
Isso é determinado pelo nome época. Cada passagem pela base de treinamento é uma época. Tá? Ah, estou na época 300 e tanto, já passou 300 e tantas vezes menos uma pela base de treinamento. Tá? Então a gente pode. Tem diversas expressões que a gente pode usar aqui para atualizar o alfa. Uma delas é um alfa zero aí, inicial, que a gente escolhe, né? E a gente divide ele por 1 mais um bzinho, que é a taxa de decaimento que a gente vai achar, vezes o número da época. Nesse caso aqui, a cada época que passa, a gente diminui o alfa um pouquinho, certo? Esse época aqui poderia ser também o número do mini bet. Esse cara aqui, a cada mini bet, a gente diminui um pouquinho o tamanho do alfa. Poderia ser várias outras. Outra fórmula possível, alfa igual alfa zero, vezes um bzinho, que é o decay rate, né, elevado à época, por exemplo. Existem várias expressões matemáticas, pode inventar qualquer uma aí, que traduza essa ideia de conforme avança o treinamento, seja em número de épocas, ou seja em número do mini-bet, a gente atualiza o valor do alfa para ir diminuindo ele conforme avança o treinamento. Entenderam essa ideia? Simples assim. Esse é o learning rate decay. Aí ele tá indo o alfa. Entenderam isso? Daí, partindo já bem pro finalzinho da aula, mais uma discussãozinha conceitual aqui. Aqui temos P1, parâmetro 1 e parâmetro 2. Certo? Vamos supor que a gente está interessado em fazer uma rede aí e a gente tem esses dois parâmetros para escolher o valor. Tá? Rede neural, a gente é muito guiado por intuições e conhecimentos específicos da área com a qual a gente está trabalhando, mas tem também muito da tentativa e erro de experimentar com o algoritmo, com os resultados e a partir daí afinar o sistema, né? Fazer um tuning do sistema. Então, vamos supor aqui, isso é só um exemplo, tá? A gente tem dois parâmetros que a gente tem que escolher o valor para a nossa rede neural, parâmetro 1 e parâmetro 2. Talvez a maneira mais intuitiva de pensar é fazer um negócio que chama de grid search. Por que grid? Imagine um grid aqui, ó. Uma grade, né? Com esses valores aqui. Então, esse pontinho aqui, vamos botar valores aqui, ó. Nossa senhora! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Um exemplo, tá? Então, esse pontinho aqui, ó, ele tem os valores 4 para P1 e 1 para P2. Então, a gente intuitivamente imagina uma grade dentro desse plano aqui. Esse plano, porque nesse exemplo hipotético, a gente tem só esses dois parâmetros para escolher, tá? Então, dá para simbolizar com uma grade. Daí, a gente faz esse grid e aí depois a gente faz um experimento com a rede neural para cada um desses pontos. Abre lá um for, cada um desses pontos aqui, todo. E isso a rede vai dar para a gente um resultado para cada um desses pontos. Daí a gente olha qual que é o melhor e fala assim, bom, o melhor foi esse aqui. 2, 2. Então vamos escolher esses parâmetros para a nossa rede. 2, 2, pum, escolheu, treina de novo a rede com esses parâmetros, pum, entrega o produto. Certo? Qual que é o problema desse negócio aqui? É difícil a gente saber de antemão quanta importância cada parâmetro vai ter na brincadeira. Porque pode ser o caso de que, por exemplo, o P1 quase não faça influência na brincadeira. Daí o que acontece? O problema é que, para esse ponto aqui, 3, 1, aqui 2, 1 e aqui 1, 1. Para esses 4 pontos aqui, P2 é sempre o mesmo e o P1 está variando. Só que pode ser que a gente esteja no problema em que o P1 não tenha muita influência no aprendizado.
Então, o que acontece é que aqui a gente gastou 4 vezes o recurso computacional que a gente poderia ter gasto uma vez para aferir o quanto que o P1 nessa linha aqui, quanto que o P2, né, na verdade, quanto que o P2 está afetando. Vocês entendem o que eu estou falando? Pode ser que esse 4, 3, 2, 1, que pouca diferença faz. O que importa mesmo é onde está esse cara aqui. Então, nesse caso, a gente está queimando o teste de novo, né? Se esse teste fosse 1 segundo, beleza, bota 1 milhão de contas aqui e faz. Mas geralmente pode ser que um teste demore uma semana. Então a gente tem que pensar bem como fazer o teste. Então geralmente recomenda-se não fazer grid search. Recomenda fazer o aleatório. Então você escolhe aleatoriamente um valor para P1, aleatoriamente um valor para P2, faz isso para alguns casos, né? Ao invés de fazer para 16, não, para 12, faz para 5. Testa 5 casos ao invés de 12. Aleatoriamente. Daí, desses 5 casos, pode ser que tenha 2 melhores ou 3 melhores e 2 horríveis. Pega esses 3 melhores, provavelmente eles vão estar mais ou menos numa região parecida aqui, ó. Enquanto esses outros 2 que foram piores vão estar aqui. Aí você fala assim, bom, meus resultados melhores estão aqui. Daí compensa pegar as outras 7 que a gente tem aqui, ó. Pega essas 7 e concentra aqui, ó. Fecha aqui a busca e assim vai afinando o sistema. É assim que é recomendado fazer o processo de busca pelos hiperparâmetros, né? Hiperparâmetros são aí valores que a gente tem que escolher. Hyperparameters. Entenderam essa ideia de inicialização da busca pelos parâmetros perfeitos para a rede, tá? E uma última coisa para falar hoje. Vocês viram? Então beleza, temos uma rede neural aqui, 4 neurônios na primeira camada, 3 neurônios na segunda, 3 na terceira, 2 na quarta, 2 na quinta e o neurônio final, que faz a classificação do gato, certo? Aqui é uma imagem de gato hipotética de 4 pixels, cada pixel ele entra aqui em todas as entradas, né, na verdade? Com todos os neurônios da camada de entrada, né? da primeira camada. Vocês entenderam, né? Não precisa dizer isso. O que eu quero dizer aqui é o seguinte, lembra da discussão do começo dessa aula aqui, das possíveis interpretações, que esse cara aqui, eles pegam essas formas assim, aí esses caras aqui começam a combinar formas, né? E esses outros aqui fazem combinações mais profundas ainda. E assim vai indo, né? É possível fazer com redes neurais um negócio que chama transfer learning, que é você utilizar uma rede que aprendeu a fazer uma coisa para fazer outra. Por exemplo, essa nossa rede aqui, ela aprendeu a olhar para gatos, porque gatos têm esses contornos aqui, ó, essa orelha, ou então pode ser que esse negócio aqui pegue contornos que seja assim, ó, né? E aí depois junta dois, faz o rostinho de um gato, tal, né? Pode ser isso. Agora vamos pensar em outra aplicação. Vamos pensar em uma aplicação de um carro automático, né? Carro andando automático. O carro precisa reconhecer placas. Placas são círculos com algum tipo de informação aqui, né? Ou então setas, né? Sei lá, alguma coisa assim. O que eu quero dizer com isso é o seguinte. Essas
estruturas que estão mais nesse pedaço aqui da rede, queira ou não queira, são coisas gerais de imagens, não servem só para gatos. Então dá para utilizar o que esse pedaço da rede já aprendeu para fazer outra coisa. Então, nessa ideia de transfer learning, existe muito você pegar uma rede já pronta, que opera bem em algum cenário, aí você tira o finzinho dela, que vai enxergar um gato, e aí você quer enxergar uma placa para a direita. E aí você, daqui até aqui já está pronto, já está inteiro treinadinho. Já foram anos de treinamento rodando nos clusters aí da vida. Aí você pega isso aqui que já está pronto, cria um finalzinho novo para você. Pode ter quantos anos você quiser. Então esse cara aqui. E aqui vocês já conhecem, né? Daí isso aqui já vai estar pronto. Seria a mesma coisa do que, ao invés de inicializar os pesos W e B com valores aleatórios, que foi o que a gente fez no notebook, seria a mesma coisa que dar um download de pesos já bons. Então, ao invés de começar aleatoriamente, você já começa numa configuração boa. Só que aí você precisa adaptar ela para a sua realidade. Então, para fazer um treinamento, colocando os dados de placa. Desculpa. Label, né? Placa para a direita. É placa para a direita ou não é? 0 e 1. E aqui na entrada da rede, uma foto de placa. Então, esse cara aqui. Quatro pixels desse cara aqui estão entrando aqui também. Então, os valores. Entendeu esse que eu estou falando? De novo, sem matemática, sem expressão, sem nada, intuitivamente. É você pegar o pedaço de uma rede que já aprendeu a ver alguns padrões aqui e utilizar isso como início para o treinamento de uma nova rede. Isso aqui economiza meses de treinamento e já é uma saída, uma largada bem à frente aí para fazer uma aplicação que se aproveita do aprendizado em outra aplicação. Na hora que você vai fazer o ajuste dos pesos, você faz desde o início ou você consegue fazer só a parte de volta? Você tem uma flag lá, freeze. Se você quiser um freeze e deixar ele quieto aqui de jeito, você pode deixar, mas se quiser treinar ele, vai de novo, vai da aplicação. Né? É tudo na mão do usuário, né? Pode programar como você quiser. É isso. Bom, e com isso eu acho que terminamos o conteúdo de hoje. Boa parte do segundo curso. Boa parte do segundo curso está aqui. Daí o que eu proponho é que a gente está no lanchinho agora, tem bastante tempo ainda. Tem dois notebooks na última semana do primeiro curso. O primeiro notebook é para programar rede neural e o segundo é para já aplicar na classificação de gatos que a gente fez com a regressão logística, que foi o notebook que vocês dois não fizeram. Vocês fizeram a classificação de planar lá do vermelho e azul, né? Então, os outros que vocês já fizeram, mas vocês sabem do que eu estou falando. Então, agora seria fazer a mesma tarefa, só que com uma rede neural, para ver que a classificação vai melhorar muito em termos de acurácia, muito mesmo. Então, eu proponho que vocês façam nova data de fazer, talvez nem o primeiro. E amanhã tem bastante coisa para falar também. Eu vou falar de redes recorrentes e redes de convolução, mas os exercícios não vão ser em cima de rede recorrente e rede de convolução. Vai ser terminar esses dois que a gente está começando hoje. Tá? E aí, depois de tarefa, fica para vocês acompanhar o final dos vídeos, dos cursos e tal. E aí sim, fazer os exercícios do segundo curso, os notebooks do segundo curso, que levam em conta tudo que eu falei hoje. Certo? Então é isso aí, galera. Um lanchinho e logo mais, se vocês quiserem, podem já ir fazendo os dois notebooks da semana 4 do primeiro curso.